Pessoal, mais uma vez estamos aqui, viu, no Capril São Rafael, Surubim, PE, o Capril do Seu Severino das Cabras Leiteiras. Vamos entrar aqui para a gente ver os animais que estão aqui à venda, né? Alguns que já tiver vendido. Vamos ver tudo. Eles estão vendo que ele está com algumas marranzinhas, cabras de leite. Vamos ver tudo. Estamos aqui em Surubim, Pernambuco. Deixa eu entrar aqui para a gente conversar aqui com o Seu Severino, né? Rafa já está por aqui. Bom dia, Rafa. Tá bom, tá? Tá aberta aqui a porta? Tá aberta a porteira, não tá? Olha aqui, pessoal. E hoje elas estão aqui no curral, viu, pessoal? Elas são criadas ali em cima. Em confinamento, né? No confinamento. E aqui, Seu Severino solta elas aqui para elas se alimentar com algumas que tem por aqui, olha. E também para que elas possam andar um pouco, né, olha. Aqui nesse curral aqui, esse cercado aqui. Bom dia, Seu Severino. Bom dia, Bento. Tudo bom, Bento? Tudo bom. E você? Eu tô bom, graças a Deus. Vamos agradecer primeiramente a Deus, né? É. E vamos agradecer aí que a gente... de pé, graças a Deus. É verdade. Seu Severino, aqui... Você sabe mais ou menos quantas cabras você tem? Você nunca se conta, né? Não, Bento. Eu nunca contei, não. Mas aqui tem muita, pessoal. Eu nunca contei, não. Sério mesmo. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui, só uma base. 10, 20, tem bem 50, não tem? Eu acho mais ou menos isso, né? Tem mais de 50 para frente. Eu estou vendo ali que tem muita marranzinha também, essa senhorinha? Tem, e eu estou vendendo um bocado. Bento. Tá vendendo tudinho? Estou vendendo um bocado dessas cabras que eu quero diminuir minha despesa. Porque eu quero selecionar aqui só umas 15 a 20 cabras só para... De leite. De leite. Quer selecionar umas de 15 a 20 de leite? E o resto aqui para vender tudo. Para vender. As que não estão vendidas aqui, tem algumas vendidas. Tem, aqui deve ter mais ou menos o quê? Uns 14 bichos vendidos já, graças a Deus. O resto está tudo para vender ainda, né? Para ajeitar para dar uma entrega. Porque tinha um bocado para entregar, né? Aí eu entreguei um bocado. Aí meu amigo Absolon comprou aí mais uma. Absolon é do Ceará, né? É do Ceará. Aí eu vou ajeitar para... Para levar, né? Para levar. Olha aí, pessoal. Aí. Que... Se interessar, só entrar em contato com ele. O contato do Seu Severino, já vem um aqui no meu pé. O contato do Seu Severino tá ficando aí. 10 anos de agora tá ficando aí, pessoal. O contato do Seu Severino. Você quer adquirir. Vou mostrar a cabra aqui. Não sei se ela vai deixar eu segurar ela. Mas deixa. Essa aqui, né? Essa aqui deixa, olha. Essa aqui deixa. Essa aqui é a pessoa filmando e ela atrai, olha. Essa aqui deixa. Essa daqui, Beto, olha. Essa grandona. Bem pertinho de Paris, olha. Olha, rapaz, benza Deus. Tá bonitona, não tá? Tá bonita, viu? Pra vender ou tá vendido ou não vende? Essa daí eu vou ficar com ela, espera ela parir, Bento. Espera ela parir pra ver, né? Essa daí veio lá junto com Mineira. Ah, essa é a filha de Mineira? Não, ela veio junto com Mineira. Veio junto com Mineira, não foi? Espera aí, cabrinha, não comeu meu microfone, não. Veio junto com Mineira. Cuidado que ela morde, ela morde. Essa tá bonita mesmo, viu, olha. Olha. Pega essa cabra aqui, Rafa. Olha o tanto de cabra por aqui, pessoal. Muitas marrã. Tudo aqui bebendo água, galinha, debaixo desses pés de acerola aqui, ó. Então, muito boa, viu? Olha aí, pessoal, a grandona aí, ó. Que cabuna. Benza Deus, pessoal. Ó. Esse dia pariu uma cabra aqui de três, Bento. Três? Cadê ela com os três? Tá lá em cima. Hã? Tá lá em cima. Eu vendi a meu amigo, se eu não me engano, é Ricardo. Vendeu a Seu Ricardo. Pô, Ricardo. Ela tá lá, no confinamento. Vai mostrar ela, né? Daqui a pouco a gente mostra ela. Ricardo é lá da... Essa aqui, velho. Essa aqui. Pariu. Não, aqui pariu o trem, aquela lá, Rafa. Ela tá lá, né? Tá lá em cima. Ah, né? É. Aí é do meu amigo Ricardo, lá do Piauí. Já tá vendida. Tá vendida aqui ela pariu já. Pariu o trem, já tá vendida. Eu vendi ela, depois ela pariu. Pronto, tá seu João aqui chegando com a ração aqui. Seu Severino vai botar a ração para elas aqui agora, tudo chegando. Olha aí, é cortando ali, vamos só olhar ali, elas chegando, né? Tudo chegando. Bota o saco todo de uma vez, Seu Severino. Eu já botei aqui, já hoje, já botei palma. E elas já comeram aqui, é o segundo. O segundo saco? É, e eu já enchi esse curso lá de palma. Duas vezes já
Ó. Isso é silagem de milho, né, seus meninos? É. Elas são doidas por cima. Elas silagem de milho, elas comem, viu aí? Olha o cheiro. Seus meninos, fora a silagem, o que é que você bota pra elas? Ô Bento, eu tô dando uma cevadazinha em pó. Cevada. E palma, boto bastante palma. E xerém. Aí come tudo. Como tudo. Peça tudo. Aí, em exemplo, aqui tá tudo, seus animais tá tudo aqui, os de não, leite. Tem mais lá, tem umas lá em casa ainda. Lá no confinamento tem mais, né? Tem. Aqui tem muito, pessoal, olha. O seu menino tá dizendo que tava com uma despesa muito grande, aí tá vendendo um bocado aqui pra diminuir a despesa dele, mas é muito, rapaz. É bom demais o caba tá no meio das cabras, olhando elas comendo. E qualquer coisa, pessoal, o contato do seu Severino tá aí na tela, viu? É só você entrar em contato com ele aí, viu? Aí. O que eu tô vendo tem muito por aqui, seu Severino, muita marranzinha, né? Tem, Beto. Tem umas pardazinhas. Tem marran parda, tem marran sane. Tem sane. Aí eu vou ajeitar pra render um bocado. Vai vender tudo, né? É. Aparecer pra comprar, o caba vai... É. Sai vendendo, né, olha? Olha aqui. Entendeu? Já tem umas pardas aqui já vendidas. Algumas pardas daqui já tá vendida. É. Quem estiver vendo o vídeo aí e entrar em contato com você, você vai, em exemplo, dizer, né? Essa aqui é bonita, essa aqui tá vendendo, essas meninas? Essa tá vendendo aqui, meu amigo aqui, Bissolon. Bissolon, né, Rafa? Bissolon, Capri Estiladeira. Capri Estiladeira? Do Ceará. Lá do Ceará. É. Qualquer dia eu ando dessas bandas do Ceará mostrando. Eu tenho vontade de dar uma volta pelo mundo afora, né, Bento? Eu tenho hora que eu tenho vontade, viu? Camarada. E, exemplo, o cabra de um vídeo. Tal dia eu vou pra tal canto. Eu acho que aparece alguém que. É. Em exemplo dessa cidade. Pra conversar com a pessoa. Olha aí, pessoal. Que... Essa daqui também a gente tá vendendo aí, essa aqui, olha. Essa parte aqui? Essa é Torge. Essa é a Torge mesmo, a aqui, Torge, né? É. Essa Torge ali. Aí, deixa eu ver. Ele comprou aqui um molde de bichamim, tem 11. 11. Ele já levou algumas, não foi? Não. Eu levei pra esse Ricardo. Pra seu Ricardo. É, ele veio ter esse Ricardo lá de. Do Piauí. Piauí. Agora a Bissolon ele vem comprando. E deixando aí. Deixando. Manda um alô aí pra doutor Felipe aí. Doutor Felipe. É, a esposa dele, Poli. Agradeço. Eu assisti o vídeo que vinha aqui, que é veterinário, né? É veterinário. Eu lembro. Eu lembro. Hoje é veterinário. Desse e é doutor. Isso aí, pessoal. Agradecer ali a seu João ali. Vem cá, seu João. Tudo bom, seu João? Faz tempo que o seu João fez o vídeo com a gente, não faz? Faz tempo, ele foi lá na live do sorteio. Foi. Seu João é um caba do bom, hein? Seu João é apoiador. Seu João é um caba bom. E eu agradeço aí que de vez quando ele vem pra cá. Tá sempre ajudando, né? É. Aí, Beto, como é que tá? Tudo bom? Eu tô bom, seu João. E você? Eu tô bem, graças a Deus, na mão do coração. É, tá certo. Pronto. É isso aí. Seja bem-vindo aqui no Capi São Rafael. Valeu, seu João. Muito obrigado. Daqui a pouco tira um verso, né? É. Tira pelo menos um verso. Tira logo um verso agora pra nós, vai. Tira aí, seu João. Tira um verso aí pra nós. Ei, aô. Bom dia, Bento, meu amigo, no fundo do coração. Ele chegou no Capi São Rafael. Vê filmar as cabras de Severino. Trate das suas cabras direitinho. Pra ela ir pra feira de gado. Aí tá certo. Olha aí. Daqui a pouco ele aboia mais. É. Vamos continuar mostrando aqui as cabras do seu Severino. Olha que marrom bonita danada ali, Bento. A qual? Não, um badinho pequeno. Daqui. A qual, seu Severino? Olha lá, Bento. Olha aí. Eu coloquei a liga na ponta dela, Bento. Caiu só do lado. E foi. Oi. Cadê a qual? Essa ali? Essa preta ali? Essa preta. Ah, falar nisso, quem tava perguntando por os vídeos que você colocou a liga foi o Galego. O Galego das Cabras lá de São Domingo. E foi? Perguntando se deu certo o vídeo, se deu certo. Aí, é total que caiu. Agora eu tive que tirar o vídeo porque teve... Deu problema no vídeo, deu, foi? Dando, como é? Não direito. Conseguiu monetizar. Não, direito, é. Direito, é como se fosse, em exemplo, apareceu alguma ferida, algum ferimento nas cabras, aí o YouTube tira. Se eu não me engano, isso foi remédio, Beto. Não foi nem isso, foi remédio. Aham, aí o YouTube tira. É, aí eles pedem, aí eu peguei direito. Mas deu certo, vou avisar aqui a Júnior das Cabras de São Domingo que deu certo, viu? Dá um alô para nosso amigo Júnior Tiringa, né? É, Júnior Tiringa, do Torrente Baleadeira. Se eu tivesse falado que tinha vindo para aqui hoje, ele vinha, mas eu. Ele vinha. Ele vinha, mas acabou mandando um alô para ele, né? É. Ô, Beto, e quando é que vai ter o sorteio lá, vai ter o negócio lá da baladeira? Tá, eu não sei dizer bem não. Eu vou deixar uma fotozinha aqui de lado, que pro pessoal ver lá o dia.
e a hora do sorteio do campeonato de baladeira lá em Taquari, lá no em Pão de Açúcar, que é bem pertinho de Taquaritinga. O Bento, a gente vai levar essas caras para casa para fazer uns vídeos das caras, vai vender, vamos fazer um vídeo, né? Pronto, leve, é para lá. Pronto, pessoal, mas qualquer coisa aí, ó, é só entrar em contato aí com o seu Severino. Ele vai levar agora elas lá para cima, para onde elas ficam em confinamento. A gente faz outro vídeo lá delas separadas, as de leite, as solteiras, as marrã. A gente faz outro vídeo lá. Mas tá aqui, a gente vem aqui mostrar o cercado onde ele bota as cabeleiras aqui, né, seu Severino? É, Bento. Pronto. Vamos agradecer aí, que chegar lá, a gente vai dar um alô para todos os inscritos aí que acompanham aí a gente, né, Bento? É. Falar do seu sorteio também, né? O sorteio aí da marranzinha do sorteio. Quando chegar em 10 mil inscritos, 10 mil, né? Inscritos. Já tá com 7 mil, seu Severino? Estão com 7 mil. Olha, graças a Deus, 7 né? 7 mil, graças a Deus. 7 mil inscritos. O canal já tá monetizado, se Deus quiser. E lá a gente fala mais do povo. Mas tá aqui, ó. Essa aí, eu nunca vi não desse jeito, viu? Quando a pessoa tá, ela fica ajeitando a pessoa. Conhece o dono, né? Sabe que o dono ajeita. E é qualquer um que chega por aqui. Vamos lá, seu Severino. Vamos lá, Bento. Vamos lá na... Lá onde elas ficam confinadas, pessoal. Lá a gente faz mais um vídeo doido delas separadas. As marrã, as reprodutoras, os reprodutores, né? E as de leite. Vamos lá, eu vou lá pra cima pra pegar a chegada delas. É, pessoal, aí lá vem, viu? Vem a boiada de Severino. Lá vem ali, feito vocês vão estar dizendo, a boiada do seu Severino, olha. Olha que mó de cabra bonita. Já vem correndo. Olha que mó de cabra bonito, pessoal. Estamos aqui mais uma vez no Capril São Rafael, Surubim PE. Deixa elas entrar aqui. E a gente vai lá, né? E deixa eles separar, que a gente faz o vídeo delas separada, pessoal. Que bonito, ó. Acho que aí tem de 50 a 60 criação. Entre as que tá vendida, as que não tá vendida. O contato do seu Severino tá ficando aí na tela, pessoal. Vamos. Vai entrar tudo em pra aqui, lá e pra ir pras baias, né? É. Ali vem umas amojadonas, umas pesadonas. É. Vem muitos filhotinhos, olha. É bonito aqui, é bonito, de se ver aqui no Capril São Rafael, viu, olha? Capril São Rafael. Olha, os filhotinhos pequenininhos, essa aqui tá mojadona que a gente mostrou ela lá, olha. É isso aí, pessoal. Vamos lá, né? Tá bonita, não tá essa aqui? Essa e aquela outra que entrou, não foi? Tão bonita, pessoal. Vamos lá, gente.